Et j'appelle à nous rejoindre pour une petite discussion au coin du feu, comme on dit. Il n'y a pas de feu, mais il y a la discussion. Stefania Giannini, qui est sous-directrice générale de l'UNESCO pour l'éducation. Et bien sûr, une invitée exceptionnelle, Fabiana Machado da Souza, que vous avez vue dans le film et qui est ici pour nous ce soir. Un applaudissement pour Fabiana, s'il vous plaît. Mesdames, l'UNESCO est à vous. Good evening. How many people here? Tudo bem? Tudo ótimo. Depois deste seu comentário lindo. Momentito. Bem-vinda a Paris, bem-vinda à UNESCO. Muito obrigada. Um aplauso. Obrigada. So, Fabi, I cannot speak with this. You know, between Italian, French, Spanish, Portuguese, we understand each other a little bit, so I try my best. Well, see, such a touching movie, right? All these four stories of, you know, passion, determination, these young girls, as you are, Ene, Taina, Nkasi, and yourself. Different countries, different you know, backgrounds, but I would say the same passion to learn, to go to school, to learn, especially these hard topics, mathematics, engineer. Now you're going to learn and to be trained as an engineer in production, right? If I understand your choice. So my first question: I want to know. We learn a lot about you, but your family. And so nice to see this this journey, right, from the village to the school, and then the plan and the you have to become an engineer. But actually, what why STEM? Why science? Why mathematics, engineer? Which it's so hard, no? So especially they say for girls, for women. What did you find so attractive in this field? As áreas STEM, que significa ciência, tecnologia, engenharia e a matemática, elas são áreas belíssimas quando nós a conhecemos sem aquela ilusão da dificuldade que ouvimos falar que não vamos conseguir porque são áreas muito complexas, muito difíceis. Porém, possuem suas particularidades por conta de ser uma menina estudando uma área tão específica e ainda mais sendo uma garota do campo, que é uma experiência que eu tenho e que eu posso confirmar a respeito. O curso Líder Jovem STEM da UNESCO me proporcionou uma visão totalmente diferente e, na época, do ensino médio, inclusive, foi um momento muito difícil para mim. Não estava conseguindo me firmar em nada que me propunha fazer. E, quando eu descobri sobre o curso, eu me senti totalmente incentivada e com esperança, e me fez acreditar que, naquele momento difícil, tudo poderia passar e que tudo poderia se tornar de uma maneira muito melhor. E que, sim, eu sou capaz, no momento que eu me sentia totalmente fora da realidade. Eu pensei diversas vezes em desistir, não posso falar que eu me senti animada todo o tempo, mas sempre vem à memória o sentimento: vale a pena desistir depois de tanto tempo que se passou, tantas dificuldades que eu passei até aqui? Vale a pena desistir no meio do caminho e não aproveitar uma linha de chegada que pode ter milhões, inúmeras possibilidades de positividade?
Então, dentro do curso, eu conheci a história de outras meninas, pessoas que estudavam comigo, a doutora Jaqueline Góes, cientista negra baiana, que, quando nós vemos pessoas próximas da nossa região, nos sentimos ainda mais esperançosos de conseguir realizar nossos sonhos. E também tem um exemplo, como no documentário, ver a minha mãe e a minha irmã, que são exemplos de superação e força para mim. Então, relembrar todos os dias dos meus esforços, do quanto eu estava determinada a conseguir uma carreira STEM, mesmo com a dificuldade de deslocamento, que era muito difícil, a questão dos assaltos e contra os problemas que estavam no meu caminho. Então, eu precisava ter uma atitude de mudança ou eu permanecia no mesmo lugar. Então, as áreas STEM, a engenharia é apaixonante quando nós descobrimos que não é apenas a matemática que dá aquele medo, mas vemos que tem a tecnologia, tem as questões geográficas. Então, ela é uma área relativamente nova em relação às outras engenharias e ela é apaixonante a cada vez que descobrimos mais sobre. Então, relembrar aquela mini FAB que apareceu na imagem, que todos os dias dizia, será que eu vou conseguir, mesmo morando num local tão difícil e não tenho tanta visibilidade, talvez tanta capacidade em relação a outras meninas, a outras pessoas? E então eu consegui, e atualmente eu estou cursando o curso de engenharia de produção e passei ao todo em 6 universidades. Então, ter essas conquistas em meio às dificuldades, que, obviamente, nenhum dos desafios acabará, ainda continuará, mas com toda certeza já temos superado bastante. Fantastic, you did it, please. And never give up, that's another important message. So, actually you got a scholarship now for production engineering and you have a fantastic pathway in front of you. What do you want to do after you finish? You have already some dreams, some plan? Muito obrigada. Foi a minha primeira conquista após o ensino médio, depois da prova do Enem. Eu tenho um pensamento de concluir cada etapa que eu me propus a fazer. Além de ter aquele pensamento acelerado, de querer fazer as coisas em um pouco tempo, eu pensei, cada etapa eu vou viver o máximo que eu puder. E, então, eu penso em, primeiro, concluir a minha faculdade de engenharia de produção, posteriormente, conseguir um emprego na área de engenharia e, assim, poder aprender mais, me desenvolver mais na área. E, quem sabe, futuramente, criar novas ideias e novas possibilidades e juntar com outras áreas a fim de criar inovações para mudar a realidade, mudar o ambiente, mudar o mundo. Quem sabe, uma proporção mundial, local, é muito importante ter essa visibilidade. Penso também que eu gostaria muito de escrever um livro autobiográfico ou um livro que fosse inspirado na minha história, que eu pudesse escrever meus pensamentos com mais detalhes, com mais reflexões minhas a respeito da minha história. Então, eu acredito que ajudaria muitos leitores, muitas leitoras, e continuar na minha trajetória, alçando novos voos. I'm sure that this book can really inspire so many girls in the world, and UNESCO will help to disseminate your story, absolutely. And we also saw in the movie a little sister, I suppose, yeah, in your family, jumping here and there like a bean. So, do you have any hope, special hope for her? She's still very, very little one, but I think that in a few years, if it's another mini Fabi growing up, she can really want to follow your steps, maybe. A minha irmã se chama Marisol, e como o próprio nome dela diz, ela representa o sol, a luz para mim. Uma curiosidade é que ela passou por problemas graves de saúde e diziam que ela não ia ser uma criança totalmente normal, ela não iria ser como as outras. Mas, graças a Deus, amém, ela superou esses desafios e ela é super inteligente, super animada, risonha,
me traz coragem, incentivo, mesmo sendo tão pequena, ela me traz a força e a coragem que eu vejo que é, ao longo dos processos, muito necessário de se ter. Então, eu desejo muito que ela não passe pelas dificuldades de acesso, de aproveitamento que eu tive para conseguir estudar, que ela alcance altos voos, que ela possa não se importar com as críticas destrutivas, que ela possa ser positiva, mesmo em meio às dificuldades, e que ela possa ir para a área que ela desejar e, assim, aliançar com propósitos e fazer a diferença. Ela ser uma garota que se destaca, que incentiva e que também é incentivada. I'm sure that with your help and also with our help, EducaSTEM is one of the many projects that UNESCO is really developing to help all the students and also the girls, especially in the world. So I really hope that she will be another STEM if she likes this field, or another student at university level in a few years. Fabi, a last message for millions of girls around the world. You know, UNESCO is a global platform, and we can, from this big room, with this stage, disseminate your message everywhere. What do you want to say to all the girls that are watching to you and listening to your powerful messages and your energy? We feel it. A todas as meninas, uma conversa de menina para menina, eu gostaria de falar que vocês são capazes, sim, vocês são valiosas, vocês são capazes, e acreditem, os seus sonhos, os seus projetos importam muito. Mesmo que você se veja sem apoio, sem todo o incentivo e sem recursos necessários, recursos que são possíveis para uma educação melhor, acredite, eles valem a pena e eles vão fazer muita diferença no mundo. Com toda certeza, eu quero dizer às garotas para elas respirarem, se acalmarem e entenderem que tudo é um processo, que cada momento exige uma atitude diferente, mas que vocês vão conseguir, e não importa a sua idade, sua nacionalidade, se é de área urbana, se é de zona rural, todas vocês são muito capazes, podem ir para as áreas STEM, mesmo com a matemática, com a tecnologia, pode ir para as áreas de humanas, política, econômica, o mundo é para vocês, o mundo é para ser ocupado por vocês, o futuro espera por vocês, espera por nós, a tomar uma atitude de diferença, e assim a gente poder ter uma igualdade, uma equidade de gênero na nossa realidade. Thank you so much, Fabi. Thank you so much. Muito obrigada.